dungeon hack. Tentei gravar um pouco mais cedo. Aliás, pra variar, pra... Ai. Vou ter que mexer nesse troço do mouse. Vamos ver se agora foi. Ai, meu Deus! Não, não se preocupe, é porque tem vez quando dá um bug no mouse aqui quando eu mudo o Dogebox, não sei. Meu computador tem treta aí com esse Dogebox. Mas enfim, vou aproveitar e botar, ó. Descansa, menino, que só vai precisar. Mas enfim, tentei gravar mais cedo, mas aí com gente, cara, não dá, cara. Se aqui em casa, com esse povo falando, ligando, enchendo o saco, não dá. Então tem que sair de noite mesmo. Tem jeito não. Não tem jeito. E eu tirei o som interno do jogo, porque eu tentei, fiz os testes à tarde também. Pra ver o que que acontecia se eu regulasse, modulasse o som. Mas, já não tô meleca nenhuma. Eu não tô PN. Aí do som fica a mesma altura. Não tirei logo o som, né? Ninguém merece. Ah, moleque, cheio da ginga. Ai, meu Deus, que não. Bem, eu já conheço mais ou menos a estrutura dessa dungeon, porque nos testes eu fiz ela trocentas vezes. E essa salinha eu lembro que é do mal, mano. Esse andar é maligno, mano. Aí. Ai, baratinha desgraçada. Ai, pá. Vale, Indomar, nós acreditamos em você. Mandar um. Droga, já foi o Plane Protection pro saco. Não. Droga, vai. Isso. Precisamos de uma cura aqui. Deixa eu ver, tem uma baratinha aqui do mal. Ele. Porra, meu irmão. Formigueira aí é cascudo, minha rainha. Tem uma coisinha do mal aqui também. Cadê? É a múmia. Meu Deus. Droga, não. Tem ainda aqui? Tem. A malandragem. A ginga do Lindomar. Garoto veneno. Cheio da ginga. Vai. Ou não, assim não, Lindomar. Vai, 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 Lindomar. Meu Deus, erra não, Lindomar. Opa, acertei nada. Droga. Droga. Não tem jeito. Aê, Lindomar! Cheio da ginga, cheio da manha. Ah, amuleto que eu posso retornar muito doida. Enfim, uma das coisas que eu aprendi nesse andar aqui, pra não fazer mais, porque é um andar meio do mal, entendeu? É fazer o seguinte, salvar. Vou salvar aqui. Recuperar logo as paradinhas do mal. Que aqui o bagulho é tenso. Que esse aqui eu toda hora tenho que ficar precisando disso. Que meu amigo, se cair o negócio de levo, sei lá, mano, como que é. Só restaura ela com magia, chama Restoration. Mas eu ainda não cheguei nesse nível. Então, pra evitar esse tipo de treta. Opa, vou fazer isso aqui. Então, a gente depois eu vou nesse caminho aqui. Deixa eu só mostrar até. Essa área aqui leva lá pro próximo andar. A gente depois vai lá que tem muita coisa pra gente explorar aqui, a gente passou direto. E eu. Oh.
De novo, fazendo. Pronto, foi. Ah, ainda bem que tem como consertar dessa maneira aí que eu tô fazendo, senão vai ser tenso. Ah, tá sacanagem essa porta, né? Bem, dá pra abrir ela pro outro lado, minha. Fazer um troço meio tosco aqui pra andar aqui, deixa eu ver. Beleza, ah, tem mais ou menos por aqui. E vamos ganhar XP. Eu já tenho uma barata aqui, mano. Formigão, sei lá que é isso. É alguma coisa muito esquisita. É uma coisa maligna que eu matei. Deixa eu ver. Vou ver aqui pelo. Deve ser esses tais de. Deve ser os tais Ankh-Hags, né? Ó, matei a múmia. Eu matei, eu sou mal pra caramba. Aproveitar e salvar. Só Lindomar tem o poder mortal de matar só com. Opa! Só com pensamento. Pô, cara. Preciso de um inseticida urgente aqui na área. Meu Deus. Opa. Só primeiro. Vai, filho. Certo, Lindomar. Acreditamos em você. Eu quero ler, mas eu não posso. Desgraçada. Tá. Vai, Lindomar. Lindomar é sinistro. Só vou upar mais 30 e 15 milhões de danos. Vamos dizer assim, esse papelzinho, esse papiro quer dizer que os espectros são, como os outros mortos-vivos, são imunes a veneno, paralisação e magias baseadas em gelo, frio, né? Por que no caso seria melhor dizer gelo? Ah, filha da mãe! Não, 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 vai, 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 filha da puta! Sorry! Eu também falo palavrão. Opa, aqui. Feliz e contente. Será que é pra isso? Não. Aqui é isso aqui? Não. Tem um feliz aqui, é porta que pra abrir tem que abrir por aqui, mas. Sacanagem, podia ter feito um quebra-cabeça decente aqui, né? Tipo, só se eu conseguisse a pedrinha ali abria pra aquela área. Mas não. Tinha que o mapa aleatório ser escroto. Ah, essa área eu lembro, meu Deus. Essa área aqui é infestada do mal, mano. Tem gente ao infinito aqui. Então. Ah, tiozinho, filho da mãe. Consegui salvar porque essa área aqui é. Nunca vi. Vai ter bicho lá no inferno. Deixa eu ver se aqui dá pra dar um break camp aqui. Cura aí, que agora o bagulho é tenso. Deixa eu ver onde é que eu tô aqui. Olha só, tem magia nível 4, mas o tosco aqui nem. Veneno tem um bicho me causando veneno, gente. Então. Isso aqui, ó. Tá. Dói. Magias a memorizar, vamos ver. Ó. Nem tinha visto, olha que tosco, né? Oh! Que serve isso?
Tá bom. Deixa eu ter uma magia aqui pra gente. Beleza. Tem uma coisa, né? Tá. Vamos fazer. Vamos mexer com nossos brinquedinhos novos. Aqui tá, só pra curar. Tá. Que eu podia identificar, hein? Aqui. Eu sou lesado, esqueci esse pequeno detalhe. Aí, dei mole. Agora já era. Isso faz. Deve ser inútil. Porque tá com cara de ser magia pra. Só pra atacar a distância. Não é meu, não serve meu caso, né? Lindomar o sinistro. Brandindo sua espada do mal. Causa 32 milhões de danos. Segunda, vai dizimando a tropa de desordeiros, barraqueiros, tudo fã do Restart, desgraçados, que estão revoltados porque Restart não fez o show para eles. Isso causou inteiro desgosto, então por causa disso eles resolveram virar mortos-vivos. Pra atormentar todas as pessoas de bem nos RPGs, entendeu? Olha lá, o que eu tô falando? Isso aí, poder especial que ele tem é o seguinte: pra não tomar banho, ficar aí um mês tomar banho, porcão, sujão, olha. Aí faz isso, causa problema pros outros. Ó, XP pra caramba esse nível. Ó, o formigão. E aí, essas baratas comendo, estão lá na porta do McDonald's. Crescendo assim, por quê? Por causa da hambúrguer mutante, pô. Claro, pô, tudo tem uma explicação racional, lógica. Lógica racional, entendeu? Ligado no conceito, mano. Tá ligado, uá, uá. Que eu achava que eu ia encontrar aqui, né? Só um par de euro. Desgraçado de inseto. Toma. Viu? Só pode ser andar da restart, né? Porque fique enfiando as bolotas por aí, ó. Será que isso aqui não? Esse aqui não. Aqui não. Aqui. Aê! Tinha que ser uma bolotinha dessa. Toma, acho que esse aí é o Fiuk. Ou é da família. Ai, desgraçado. Ai, desgraçado. Ai, meu Deus, minha vida tá indo pro saco aqui. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Agora o bagulho ficou tenso. Ficou tenso o negócio. Aqui dá pra descansar? Meu Deus. O bagulho ali é tenso. Família Restart toda reunida ali pra
Baixar o sarrafo. Por isso que a gente vem com a espada da verdade. Por que eu ainda mantive essa magia inútil pra caraca? Idomar, ajude-nos a derrotar a gangue da família Restart. São os mascotinhos. Desgraçado. Indomar, não. Meu Deus. Caraca, que bicho desgraçado, mano. Esse aí fez pacto com capeta, mano. Isso aí deve ter ficado de filcagem e fizeram fio terra nele e ficou feliz. Desgraçado. Toma. Não comprou ingresso? Morre, desgraçado. Morre. Toma, escudo na cabeça. Toma, seu criado com leite com pera. Aí, as moedinhas aí do mal. Tem uma porta aqui. Será a porta da esperança? Eu não sei, mas eu vou salvar. Eu não quero tomar volta. Será que o house já começou, Rabi? Mas eu acho que deve estar para começar daqui a pouco. Eu não gosto de perder house. Porque eu já explorei. Provavelmente o Dr. House iria castrar todos esses fãs de restart para evitar, né, a multiplicação de uma espécie tão degradante, né? Porra, proteção a. Porque tem muito peidão na área aí, por isso que a gente tem que se defender. As pessoas aí que ficam comendo. Tomou, vó. Vai passar não, mano. Sai, mano. Ai, meu Deus. Olha esses bichos aí. Pelo menos eles estão sendo mais guardiões do que os fãzoquinhos aí. Que porra. O negócio tá tenso. Meu Deus, estou no quinto nível, ainda falta 20. Esqueci de novo trocar aquela magia inútil. Manda a benção que a gente vai precisar. Apagar o fogo daquelas bibinhas. Ah, beleza, eu não tava com a. Também eu sou um fenômeno mesmo, né? Te contar. Te contar. Come aí que você deve estar confuso demais. Isso aqui é muito batoré por metro quadrado e já ficou nervoso. Tá nervoso, tô nervoso, tá nervoso. Tá certo que proteger o teu, né? Ai, ai. O bicho desgraçado. Saiu. Saiu da mar. Dá cabo dessas bibas. As bibinhas enrustidas. Nada contra homoafetivos, mas tudo contra os emos. Subespécie da espécie. Meu Deus. Ah!
Isso de. Aí não, filho. Aí não, assim o senhor compromete a sua integridade moral, psíquica, física, espiritual. Sei lá o que mais. Então, vai, vale domar. Desgraçado. Puxar a linguinha dele, vai. Ai, meu Deus, que é só? Atrapalhamos a suruba deles ali. Meu Deus. Um anel perdido no chão. Olha que coisa, né? Esses fanzecos aí tudo com anel perdido por aí, né? Os outros botam anel no caminho para os outros acharem, né? Pois eu identifico essas gororobas. Deixa eu ver como é que tá o mapa aqui. Pô, tem uma área aqui assim. Será que esse aqui faz? Aqui eu sei que tem. Vamos pelo menos acabar o vídeo e explorar esse andar, né? Se a gente. Cada vídeo de Dungeon Hack a gente pelo menos explorar um andar. Acaba um pouquinho mais rápido, né? Até que eu não tenho muito tempo pra ficar fazendo Dungeon Hack. Ai, meu Deus, quase que esse bicho me rebocou. Cura aí de novo. Veja quem está aqui. Ah, tem que ir pra cá. Uma meia. Vou dar uma coisa rápida aqui que eu acho que o reixo acabou. Ah não, ele ainda tava. Que lixo, hein? Que feio, hein? Eu nem percebi que tava. Queria que fosse mais rápido, né? Tipo, 500 mil golpes por segundo, tá bom. Tchau, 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 tchau. Pô, ele não enfraquece nele, não. Ai, meu Deus do céu. Que isso? Ele domar é pra curar, não é pra espantar morto-vivo, que eles não são mortos-vivos. Oh, foi mal. Tá. Tudo igual. Eu sou bem bonito pra caramba. Sou muito gostoso. Meu Deus, vão entrar na sala do Chifronésio. Merece até descansar um pouquinho. Que vai que o corno é brabo. Pega uma coisa decente aqui, pelo menos. Vai que tem um anel que presta aqui, né? Isso aqui. Porra, tá de sacanagem. Eu devia ter mandado um Detect Magic antes, mas tudo bem. Presta pra alguma coisa? Sei lá como é que funciona isso. Depois eu leio pra descobrir o que que faz. Ah, peraí. Ok. Volto aqui rapidão. Isso aqui de bobeira. Cadê você?
Flame Blade. Olha lá. Abençoa aí. Acho que é. Deixa eu colocar aqui. Acho que segue isso aqui. É. Botamos uma lápis lazuli na cabeça. Ai, meu Deus. Bora, mano. É muito corno por metro quadrado. Pô, faça sério, fala sério. Um ponto de vida? Tá, aí tu tá de mexuruquice. Vai, filho. Vai. Ah. Pô, tudo espalmadinho. Essa área provavelmente é acessível só por alguma área ilusória. Só que a gente. Depois eu investigo isso, fazer isso no off, né? Mas enfim, o andar já tá praticamente todo explorado mesmo. Mas. Caraca, meu mouse travou de novo. Aí vamos fazer isso aqui. Nessa hora crucial não é bom isso acontecer. Bem, vamos lá. Ai, meu Deus. Não quero perder nível agora. Vamos salvar aqui rapidinho. Não é exatamente o que eu quero salvar, não, mas vamos lá. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não é isso aqui que eu quero ir, não. Numa área aqui mais sinistrinha aqui. Aproveitar aqui. Ora? Nossa, tem muito inseto aqui nesse troço, cara. Dá pra gente evoluir bem aqui. Enfim, para aqui. Agora sim vou salvar. E a gente continua as aventuras de Lindomar aí em Dungeon Hack. Falou, gente. Até a próxima. Eu vou fazer, só pra explicar, limpeza nesse nível aqui pra gente poder ir pro próximo nível. Tranquilo, e claro, eu vou fazer um grind pra upar mais Lindomar que tá precisando. Falou? Então. Até a próxima!